Dona Terezinha Ferreira, são 5 anos de festa no Quilombo. Qual é a importância dela para a sua vida? É muito importante, porque isso já está trazendo nas raízes já. E tem muita importância para o nosso bairro. Ah, tem muita coisa a ver. É uma coisa que está na raiz. A festa aqui no Quilombo, ainda mais quando ela é apresentada pelo Samba de Nós. Aquela Fonseca, qual a importância de acender essa fogueira hoje, na festa do Quilombo? É uma importância muito grande porque essa fogueira hoje é feita com os restos do macho que nós fizemos no festejo de São Benedito. Então há anos que nós não fazemos nenhuma festa dessa com fogueira na comunidade. Então é uma gratificação para a gente, é uma satisfação ter fogueira hoje na comunidade. É o SECAM, na comunidade, no bairro e nas ruas de Manaus.